Oi pessoal, bem-vindos ao Em Dupla com Consulta, eu sou o Lucas Leite e hoje a gente vai continuar falando sobre a questão dos alimentos e da fome enquanto elementos de poder nas relações internacionais. O Thiago Lima continua com a gente nesse vídeo então, em que a gente vai abordar também a questão do Brasil, né, da questão do Brasil ser um grande produtor, mas isso não significa necessariamente que todas as pessoas terão alimento, terão acesso ao alimento, e o caso da Ucrânia, né, a crise da Ucrânia também desemboca numa possível crise alimentar com a qual nós já estamos lidando. Fica aí, já vamos começar. E aí, né, trazendo para o caso da Ucrânia, o que tem acontecido, pelo que eu entendi, é que principalmente trigo, né, alguns desses insumos, eles são muito produzidos na Rússia, na Ucrânia, alguns países próximos ali da região, e por causa da guerra, né, por causa do embargo gigantesco a produção russa ao resto do mundo, e por causa da guerra, no caso, dentro da própria Ucrânia, a gente não teria tanto acesso a isso, e por isso esses produtos em especial teriam um preço aumentado, e, portanto, como eles são itens que são muito usados na culinária em geral do mundo todo, geraria um efeito em massa. Mas não é só isso, né? Tem outras questões aí por trás do aumento de preço de alimentos. Esse é o único elemento, ou a gente pode pensar em outros também para falar sobre por que os preços dos alimentos agora crescem mais? Antes da guerra na Ucrânia, os preços já estavam numa subida histórica, no contexto da pandemia. Antes da pandemia, os preços já estavam numa subida histórica. E em 2007, 2008, 2011, 2012, o mundo viveu outras crises alimentares por conta da subida de preço. Tá? Então, tem várias coisas desempenham um papel aí nessa subida dos preços. Tá? Uma delas, que chama muita atenção, ela é paradoxal. Quanto menos chineses estiverem passando fome, mais as outras pessoas fora da China vão passar fome. Por quê? Porque os chineses comendo mais, eles vão demandar mais produtos. Eles demandando mais produtos, sobe o preço no mercado internacional, então a China não vai precisar invadir militarmente os países para pegar os alimentos. Ela vai comprar no mercado e quando esses alimentos vão subindo de preço, as pessoas em outros países vão ficando sem eles. Que nem é o caso do Brasil. Se a gente comesse o que a gente precisava para ser saudável, os produtos disponíveis para exportação para a China iam diminuir muito. Né? Então tem esse aspecto, né? O crescimento, a eliminação da fome na China, a eliminação da fome na Índia, que são dois países extremamente populosos, paradoxalmente tem potencial para gerar fome em outros aspectos, em outros lugares, porque o preço dos alimentos sobe, né? Para a gente voltar de novo essa questão de que o preço como árbitro de quem come ou não é um negócio muito doido, né? É possível que a gente não seja mais criativo que isso, né? Tem o preço da energia também, o custo da energia subindo, sobe o custo geral de produção e transporte dos alimentos, inclusive porque uma boa parte dos fertilizantes levam derivados do petróleo e outros químicos na sua composição, né? E a nossa alimentação ela é muito baseada em monoculturas que são extremamente dependentes desses agrotóxicos, né? Então esses são fatores que contribuem para a subida do preço no mundo, juntamente com a catástrofe climática, que altera regime de chuva, cria região desértica, geada para todo lado, né? Destrói um monte de plantação, seca prolongada, tudo isso abala um mercado que ele é interconectado e gera aumento nos preços. Tá? Mas você falou um negócio que eu acho que nós estamos no momento de pensar isso na guerra da Ucrânia, que é a questão do trigo. Né? Muita gente não repara, mas o símbolo da FAO são ramos de trigo. Isso todo mundo reparou. O que muita gente não repara é por que que é o trigo? Porque o trigo, como argumenta muito bem a minha amiga Andréa Santos Baca, da Federal do ABC, é considerada uma planta de uma civilização. E qual civilização é essa? É a planta do Ocidente. Então, conforme o Ocidente se expandiu pelo mundo, ele levou consigo a sua culinária. Ele foi convencendo as pessoas ao redor do mundo de que comer trigo era uma comida de país desenvolvido. O trigo é gostoso, obviamente, ninguém vai dizer que é ruim comer trigo, mas as pessoas não se alimentavam do trigo. Aqui no Brasil, as populações nativas se alimentavam
no que toca aos carboidratos de milho e macaxeira, ou mandioca, né, aipim. Mas conforme o Ocidente vai se expandindo, ele vai, ao mesmo tempo, difundindo o gosto pelo trigo, que se torna um vício, vício mesmo. Se a pessoa ficar sem pão, ela fica brava, brava mesmo. A primavera árabe está aí para mostrar. Ela podia comer outra coisa, mas quando o pão faz falta, isso atinge a dignidade das pessoas, né? Não consigo nem comprar um pão, a pessoa vai dizer, né? Então, isso atinge a dignidade das pessoas. Então, tem um colonialismo culinário em torno do trigo, por um lado, e por outro lado, você tem uma política de séculos, que acontece de diversas maneiras, sistemática, de destruição da capacidade das periferias de produzir a sua própria comida. Certo? Então, deixar um povo faminto é uma das maneiras mais fáceis de você domar esse povo. Né? Foi o que nós brasileiros fizemos com os indígenas nativos aqui, certo? E é o que todo pa país colonizador fez com os seus países colonizados, tá? Então, primeiro, você impede fisicamente de produzir os alimentos para o consumo deles, né? Aí, conforme os séculos vão passando, isso vai se tornando mais sofisticado, você vai criando as fazendas, expulsando as pessoas das áreas comuns de produção e tal. E agora, dando um salto gigantesco no tempo, dos anos 80 para cá, a chegada da onda da era neoliberal e a difusão do neoliberalismo por meio do Banco Mundial e do FMI estimulou os países da periferia a pararem de produzir alimentos básicos para a sua alimentação, incentivou esses países a venderem os estoques públicos de alimentos, que é o que está acontecendo no Brasil agora, no governo Bolsonaro, né? Para que esses países se dedicassem a produzir culturas de exportação e comprassem os alimentos básicos. Então, os países produzem flor de enfeite, cacau e outras coisas, e que tem um valor supostamente mais alto no mercado internacional, e são obrigados a importar trigo, né? Agora, qual que é o problema? Quando a moeda desses países desaba frente ao dólar, o cacau que eles vendem não é suficiente para comprar o trigo que eles precisam. Se tem uma quebra de safra neles, eles não têm um alimento básico. E se o país de fora não quer exportar o trigo, que é o caso da Argentina agora, a Argentina falou: não vou exportar trigo porque eu quero segurar a inflação aqui embaixo. Quem precisa comprar, não tem, né? E de forma nada aleatória, os maiores produtores de alimentos básicos no mundo, que são três, trigo, milho e arroz, são basicamente as principais potências do mundo, os que têm capacidade de exportação, né? Não necessariamente de produção, mas de exportação. Então, criar a vulnerabilidade alimentar de alimento básico, e monótono na periferia do sistema internacional é uma forma de as grandes potências sempre terem para quem exportar os seus excedentes alimentares, que eles não vão ter capacidade de comer tudo aquilo de trigo sozinho, não. Aí, quando você tem uma guerra da Ucrânia, muitas pessoas vão falar assim: ah, o sistema entrou em colapso. E aí a visão que eu estou propondo é: vamos virar isso de ponta cabeça. O sistema não entrou em colapso. Ele está mostrando justamente que ele funciona para aquilo que ele foi feito, causar vulnerabilidade alimentar na periferia. Então, a guerra da Ucrânia, que vai tirar uma grande produção de trigo e milho que a Ucrânia joga no mundo, vai tirar, porque ou os campos vão ser destruídos, ou os portos vão estar fechados, ou infelizmente as pessoas vão estar mortas, ou o preço do seguro de transportar isso vai estar lá na Lua e não vai compensar, né? O Mar Negro vai estar fechado, enfim, um monte de coisa pode acontecer. Isso vai causar repique para cima no preço do alimento. Agora, a gente pode olhar com isso com uma cabeça de problem solving theory, né? Como a gente volta o sistema voltar, como a gente faz o sistema voltar a funcionar do jeito que ele funcionava, como a gente faz a gestão desse sistema, ou a gente pensa com cabeça de teoria crítica, né? Por que que esse sistema cria essa vulnerabilidade nas pessoas e o que que a gente pode fazer para mudar esse sistema? Então é isso. A guerra da Ucrânia, ela nos dá, assim, para os internacionalistas,
um caso concreto para a gente pensar, gente, que sistema é esse? Será que a gente não tem mais criatividade que isso? Assim como eu vejo essa questão meio desanimado, mas... Tem hora que não tem jeito, né? Estudar RI é dar uma grande bad na gente, né? Se você sai um estudo tradicional. E você foi falando, eu fui lembrando das aulas de hoje, que eu dei de teoria crítica, de teoria da dependência há pouco, né, algumas semanas. E é isso, eu vou usar essa discussão toda que você colocou aqui como exemplo para aula para estudar, entendeu? Falar sobre homogeneização do processo dos modos de produção, como há uma homogeneização, portanto, né? Tanto do modo de produção, mas também em termos do consenso alimentar. Olha que coisa surreal. É, em torno dos consensos institucionais, do que é aceito, do que não é, de como deve ser, que tipo de alimento, qual que deve ser processado, qual não. É um negócio impressionante, né? Que a teoria crítica realmente traz para a gente uma capacidade de reflexão, porque isso está ligado à lógica da própria emancipação do ser humano, na sua essência, né? Na sua essência. E como é que você vai ser um ser humano emancipado, uma sociedade emancipada, se você não tem acesso à natureza? Eu acho que a gente pode colocar nesses termos mesmo, né? Meio hippie, sei lá. Mas nós somos seres da natureza. Por que, que a gente não pode ter acesso à natureza para viver em comunhão com ela? Né? Por que, que a gente tem que ficar exaurindo a natureza desse jeito para criar um sistema agroalimentar que só está destruindo o planeta? E, ó, a guerra da Ucrânia, ela vai fazer um repique terrível no Brasil, que é o seguinte: como provavelmente muito milho vai sair do mercado internacional, todo produtor de milho no mundo que tiver capacidade vai ampliar a área para produzir milho. Cara, isso vai acirrar conflito no campo, vai acirrar o uso de água, o uso de agrotóxico, né? A União Europeia está retirando terras que estavam em descanso para se regenerar, para ampliar a produção. Os Estados Unidos estão sofrendo uma pressão para tirar terras de conservação e trazer de volta a produção. E os painéis da ONU, eles são claros. O principal fator isolado da mudança climática, não, da catástrofe climática, é o sistema agroalimentar baseado em monocultura. Então, enquanto a gente está vivendo um período gravíssimo de crise climática, catástrofe, eu falo crise, mas não é crise, mas é catástrofe climática, a guerra da Ucrânia vai fazer a gente reforçar um dos elementos que é um dos principais causadores da catástrofe. Então, é um sistema muito perverso. Né? Muito perverso. Concordo plenamente, né? Perverso, cruel, né? Ele classe, é um exemplo clássico dessas contradições que estão inerentes à nossa forma de produzir, de pensar a sociedade. E eu vi que você puxou a questão do Brasil, né? Eu vou aproveitar para fazer um gancho, então, antes da gente finalizar, sobre a questão do Brasil. O Brasil é colocado como grande exportador, como o celeiro do mundo. Essas metáforas, essas formas de falar sobre a produção agrícola brasileira enquanto muito grande. Só que, de fato, a gente tem que pensar em outros aspectos. Você falou muito bem, né, lembrou muito bem aqui da questão de que qual tipo de produto, né, essa agropecuária brasileira quer produzir. Que tipo, então, né, de subsistência a gente teria nesse caso, de produção até interna? Será que a gente está realmente produzindo, então, aquilo que a gente precisa? Né? Produção de alimento, por exemplo, de feijão, de arroz, de mandioca, de alimentos básicos da culinária brasileira, né, históricos e até mesmo temos práticos hoje em dia. Como é que está a produção disso? Né? Beleza, o Brasil, então, é esse celeiro grande, mas é o celeiro para quem? Do mundo? Se for do mundo mesmo, que mundo? Né? Do norte global? Para quem a gente está vendendo? E como que você falou do governo Bolsonaro fazendo uma série de ações. Por que esse governo agora, eu não vou perguntar nem como, é por que ser, né? Por que esse governo? Já sei que ele está fazendo porcaria. Então, a questão é justamente o que esse governo tem feito para piorar essa situação? Nem se ele está, é o que tem sido feito. Né? Acho que é nessa linha que eu queria conversar contigo. Primeiro, gente, trago mais notícias, tá? Desculpa aí. Mas a área no Brasil dedicada à plantação de arroz e de feijão tem caído nos últimos anos. Então, o Brasil está se tornando um importador de feijão. Quer dizer,
se a gente for pensar no alimento como um símbolo nacional, né, a gente está abrindo mão desse símbolo nacional que ele é tão afetivo para os brasileiros, para as brasileiras, né, para todo mundo. Né? Então, essa área de produção de feijão tem caído para que se plante culturas de exportação, que é soja, ou às vezes é algodão, né, ou às vezes é milho, que a gente não consome aqui, né? Então, agora, o governo Bolsonaro, ele intensifica esses processos, primeiro desmontando a Companhia Nacional de Abastecimento, a CONAB, que eram os estoques nacionais de alimentação, não tem mais isso, né? A gente está cada vez mais desmantelado, nós estamos cada vez mais expostos à variação internacional de preços, e sem estoques, reserva de alimento. Enquanto o estoque estratégico de alimento está na doutrina de segurança nacional da Rússia e da China, tem estoque de arma nuclear, estoque de tanques, estoque de comida. É doutrina de segurança. A gente está abrindo mão disso, né? O governo Bolsonaro estimula queimada para abrir pasto para criar boi, né? Aprova agrotóxico, que é para intensificar a monocultura, tudo isso péssimo. Mas a gente não pode deixar de falar que os governos do PT também fizeram isso. Porque nos governos do PT, havia uma contradição que eles deixavam, que eles nutriam, ou melhor, havia a contradição da sociedade brasileira encontrava espaço institucional para se manifestar. Por exemplo, você tinha o Ministério da Agricultura, a voz do agronegócio, e você tinha o Ministério do Desenvolvimento Agrário, a voz da agricultura camponesa. E eles se enfrentavam no debate institucional, disputavam o orçamento. Normalmente o lado do agronegócio ganhava, mas o lado da agricultura familiar camponesa extraía suas vantagens também. O que aconteceu foi, no primeiro dia do golpe do Temer, eliminaram o MDA. No primeiro dia, como interino. Quer dizer, esse foi o maior recibo que tem para a bancada ruralista do apoio. 50% dos votos que caçaram a Dilma veio da bancada ruralista. E no primeiro dia do Bolsonaro no poder, ele elimina o CONSEA, que é o Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, um conselho estilo PT, que foi valorizado no mundo inteiro. Diversos países no mundo fizeram conselhos nacionais de alimentação, que nem o Brasil fez, né? E ele eliminou no primeiro dia. Ou seja, o governo Bolsonaro, o governo Temer, ele desmantelou políticas de alimentação e de agricultura familiar. O governo Bolsonaro, ele segue fazendo isso, mas ele faz algo pior, ele apaga o sujeito camponês da política. Então, não existe, o agricultor familiar, ele some, ele é apagado. Então, você tem agora grande, médio e pequeno agricultor, mas agricultor familiar e camponês, ele está sendo apagado. E se você é apagado, você não tem direito à voz, você não participa do processo político, né? Então, esse é o grau de intensificação que nós estamos agora. E que, repito, os governos do PT foram governos aliados do grande agronegócio. A Dilma passou um código florestal que diminuiu a área de preservação. O Lula liberou semente transgênica, geneticamente modificada, levou o Blairo Maggi para Cuba ensinar a plantar soja, né? Nós não estamos num país fácil, é um país muito difícil. E como o nosso país ele sofreu intensamente com a colonialidade, a gente não tem noção de cidadania. Então, a gente é acostumado a viver com a ausência completa de cidadania. A gente tem 60 mil pessoas assassinadas por ano e a gente acha que nós somos um país pacífico. País que mais mata a população LGBT, que mais mata jornalista. E um país que tem tanta água e terra e convive com milhões, 20 milhões de pessoas famintas, enquanto exporta um montão de commodity, tá? Então, dei esse arrodeio todo para chegar na sua pergunta. O Brasil, dizer que o Brasil exporta muita comida é uma meia-verdade. O Brasil, ele exporta mesmo commodity, porque ninguém vive de comer soja, que é o principal item da pauta de exportação brasileira. Ninguém vive de comer milho, né? E o Brasil exporta carne bovina e frango, que todo mundo sabe está cada vez mais inacessível para a população brasileira. Repito, se a gente comesse o boi e é frango, para quem come, né? Que precisa comer para ser saudável,
O que ia sobrar para exportar diante de tantos famintos que a gente tem aqui? Né? Então, o nosso país, ele é um, enquanto o nosso país não desenvolver a noção de cidadania, a gente vai conviver com a fome, porque a fome não será um crime hediondo, como é a pedofilia, como é abandono de incapaz. Você não pode ver uma criança pequena na rua e negar socorro a ela. Ora, uma família faminta que você abandona na rua, você governa, você está abandonando incapaz, porque a alimentação não depende da vontade dela, depende do mercado nacional, do mercado mundial. Então você está abandonando o incapaz num país que exporta bilhões de dólares em alimentos, né? Então o nosso problema, Lucas, é um problema de cidadania, porque dá para o Brasil continuar sendo um grande exportador agrícola. Existem países que precisam importar produtos e alimentos, mas nós somos um país que não consegue conciliar as duas coisas, né? A alimentação básica do brasileiro, das pessoas do Brasil, é composta basicamente de 10 itens apenas. Então, as pessoas passam a vida inteira comendo 10 itens, dos quais três são açúcar cristal, cerveja e o terceiro, se eu não me engano, é café, né? Mas, bom, só de dizer que dos 10 alimentos básicos, cerveja e açúcar são dois dos que constam aí, sabe? Ninguém vai ser. Você supondo que crianças não tomam cerveja, né? Você vê que a nossa alimentação, ela é extremamente monótona. Como é que você vai ser um povo saudável se você não tem uma alimentação variada? Ou seja, a falta de uma alimentação variada, fresca, mostra a ausência de cidadania. A ausência de cidadania é essa que é feita para nos manter nessa posição de conviver com a fome enquanto a gente exporta nossos recursos naturais, como nós temos feito ao longo dos últimos séculos. É, quem assistir esse vídeo não ficar minimamente impactado com isso e passar, no mínimo, questionar a nossa forma de se alimentar, de produzir, de questionar a nossa própria cidadania, né? Ou seja, de quem é aceito enquanto cidadão, enquanto a gente aceitar a fome, enquanto um dos elementos determinantes de quem é parte e quem não é, eu acho que tem muita coisa errada, né? Claramente, a gente não tem ainda uma nação, um país de fato que se pensa como uno, que pensa no outro, e que claramente não pensa mesmo, né? Visto que o presidente que nós temos e todas as relações econômicas com as quais nós estamos, das quais nós somos subjugados e tal. Eu queria te agradecer, né, na bad aqui, na sofrência, mas eu te entendo plenamente, né? Porque quando a gente dá aula de questões, né, que falam de relações internacionais de forma às vezes mais particularizada, a gente claramente fala da nossa vida, né? A gente fala do nosso, daquilo que a gente está lidando diretamente. Mas, mesmo assim, é necessário falar sobre isso. A questão é essa. Agora, se você me permitir, eu vou trazer uma boa notícia, certo? Por favor. Vamos lá. O Brasil saiu do mapa da fome. O Brasil sempre foi um país de famintos, famintas. E o Brasil saiu do mapa da fome e da FAO, tá? Em 2014. Então, gente, o nosso país tem o capital humano, tem o conhecimento de tecnologia social para fazer isso acontecer de novo. O que está faltando é a vontade política para puxar as alavancas certas. Porque as pessoas que inventaram, as pessoas criativas que conceberam esses programas, elas estão aí, elas escreveram essas coisas, existe a memória institucional, sabe? Então a gente sabe fazer isso. O que a gente precisa é de um governo que decida aplicar isso. Isso não é impossível, já aconteceu, né? O governo crítico, vocês viram que eu critiquei o governo, tenho críticas a esse governo. Mas não podemos deixar de reconhecer que a fome diminuiu significativamente no Brasil, né? Então, essa é a boa notícia. A gente não está navegando no escuro, a gente não está caminhando sem bússola, né? A gente tem que conseguir fazer com que a vontade política de eliminar a fome seja mais forte que as outras vontades.
A gente já fez isso uma vez e acho que dá para fazer de novo. Eu E não acho. só para nós, para também difundir essa ideia no mundo, porque o Brasil difundiu essa ideia no mundo. Acho que a gente tem essa capacidade. Bom, já fica aqui o convite prévio, porque, Thiago, você vai ter que voltar para me falar dessa questão, né, de como a questão da fome é tratada no Brasil, como é que é. Bom, basicamente para falar como que na década de 90 a gente era um país de muitos famintos, a gente diminuiu isso depois de programas como Fome Zero, né, Bolsa Família e outros durante os governos petistas, e como que a gente pode tentar resgatar isso agora, né? Então fica a dica, gente, tira o título de eleitor, quem não tirou ainda, você que é nosso. Que acompanha a gente aqui, tem 16 ou 17 anos, não tirou seu título, corre lá, tem até final de maio, vamos ajudar a gente, dá para virar o jogo, né? Consegue Vamos fazer muita lá. coisa boa aí. Mas, É isso. Thiago, então, ó, você já está convidado mais vezes, por favor, a casa é sua, o nosso papo foi sensacional, já é referência para as aulas, vai ficar, com certeza. E, por favor, continue o seu bom trabalho, né? Continua a sua luta, continua na sua militância também, todos temos as nossas. É importante que a gente se una, né? Esteja juntos nesse processo de tentar melhorar um pouquinho que seja, né? A vida dos outros, ou levar um pouquinho de informação para quem ainda não tem ou não se esclareceu em relação a esses aspectos. De novo, muitíssimo obrigado pelo seu tempo, pela sua disponibilidade, né? Pela sua gentileza de vir aqui falar com a gente. Valeu, Lucas. Só tenho a agradecer. O convite já está aceito, né? Chamando, eu estou aqui. Não pode mandar eu parar de falar, que eu sei que eu falo muitas vezes, viu? Ó, gente. Então, vocês já estão vendo aí, pode cobrar aí com a hashtag Volta Thiago aí nos comentários. Ó. Já estou fazendo campanha. E é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like aí, deixa também seus comentários, segue a gente nas redes sociais e compartilha com todo mundo. Manda para os seus amigos, nos grupos da família, da sua faculdade. Que quanto mais gente estiver falando sobre temas que são muito sensíveis, melhor, mais informação a gente tem para poder discutir isso de forma séria. Valeu? Até mais. Tchau, tchau.